Fim de semana sensacional para todos os amigos bacaninhas com esse disco mix especial. Essa versão é violenta, não é igual a do LP, hein, gente? Vamos nessa? Demais, demais, hein? Agora, hein? Sensacional, hein? Versão sensacional, hein? Valeu, gente. Se inscreve lá no canal, hein? Ricardo Campos Bacaninha. Deixa o seu like. Comente o vídeo. E ative o sininho. Show. Fui.